Oi gente, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês a minha mais nova aquisição, a minha mais nova conquista, que é o meu iPhone 11 Pro Max. Gente, olha que coisa mais linda do mundo. Eu tô muito feliz, sério, vocês não têm noção. Eu fiz esse investimento principalmente aqui pro canal, pra melhorar a qualidade dos meus vídeos, pra melhorar o meu conteúdo. Pra quem não sabe, eu ainda gravo com o meu celular. Eu tenho o iPhone 8 Plus e aí eu fiz, né, esse plus de passar pro iPhone 11 Pro Max pra melhorar aqui a qualidade, pra ter mais espaço também, porque o meu celular já tava quase enchendo a memória, então eu peguei um com mais memória. Gente, esse daqui tem 512 GB. Se eu encher essa memória aqui, eu desisto da minha vida, desisto da internet. Sério, eu tô muito feliz em vir mostrar tudo pra vocês e contar as minhas primeiras impressões. Então vamos começar com o unboxing. Vem abrir comigo esse nenenzinho aqui. Então, gente, bora começar esse unboxing, ó. A caixinha já tá aqui, eu já tirei do plástico, porque eu já abri lá na hora, né, pra ver se tava tudo certinho, quando eu me encontrei com um cara que foi me entregar. Então eu vou abrir aqui pra vocês, e ele também me deu uns mimos, ó, me deu uma capinha, uma película e esse negocinho aqui, sabe, de colocar no celular, de maquiagem. Achei fofo, mas agora sim, vamos abrir essa belezinha. Uma coisa que a gente já percebe de cara é a caixinha, né, gente? Porque agora a caixinha é preta, não é mais a caixinha branca tradicional. Mas ele continua com os relevos aqui, ó, como se fosse o próprio celular aqui, que eu acho incrível. É sempre uma experiência incrível você abrir o celular pela primeira vez. A Apple não decepciona nesse quesito. Então agora vamos abrir. Outra coisa que a gente já percebe é que o celular já tá aqui de cara. Antes vinha aquele papelzinho, né, aquele manual de instruções que ficava aqui em cima, e agora não, eles já colocaram aqui o celular na sua cara, que, gente, sério, olha que coisa mais linda do mundo. Eu fiquei muito apaixonada, eu tava morrendo de medo de não gostar muito do design, né, por conta das câmeras, de ficar parecendo um fogão. Mas eu achei a coisa mais linda do mundo, sério. Aqui ele já tá ligado, porque eu também liguei, né, pra ver se já tava tudo certinho. Mas agora vamos ver o que tem aqui na caixinha. Então, ó, agora fica aqui por baixo o manual de instruções, aí você tira. E aqui tem o fone e o carregador. Pelo menos com o cara, né, que eu comprei o celular, o carregador é o padrão Estados Unidos, então é esse de pontinha fininha. E aí a fonte fica aqui, o fone aqui. Achei uma ilusão, porque você olha assim, parece muito ser um AirPod, só que aí você vira e você vê que é o fone normal. Mas enfim, achei lindo. E aqui embaixo o cabo, que agora é diferente, ó, vou mostrar pra vocês. A diferença é na entrada pra fonte, que eu esqueci o nome, vou deixar aí pra vocês, mas é uma entrada diferente, ó. Não é mais a entrada USB, mas a entrada pro iPhone mesmo é a mesma. E a do fone também é a entrada mesma do 8 Plus, que é essa mesma entrada aqui do carregador. Vou deixar vocês admirarem mais um pouquinho, porque, sério, gente, muito, muito lindo. Ele não é nem muito pesado, nem muito leve, eu achei bem parecido com o meu 8 Plus. Aqui do lado, ó, agora ele é assim, é cromado que fala? Acho que é cromado, né? E aqui atrás ele é meio fosco. E uma coisa que eu já percebi de cara foi o botão de ligar, que ele aumentou de tamanho, ó. Agora ele é maiorzinho, antes ele era mais ou menos assim, né? Agora ele é maiorzinho. E aqui tem os botões de aumentar e diminuir o som. Essa parte aqui pra colocar no silencioso eu achei que tá um pouquinho diferente também, tá mais delicado. Aqui embaixo tem aqui os alto-falantes. Enfim, gente, essas foram as mudanças que eu percebi nele até agora. Agora sim, bora para as primeiras impressões do celular. Eu peguei ele ontem, eu ainda não coloquei meu iCloud e as minhas coisas aqui, eu deixei ele carregando, tava gravando um unboxing, então ainda não mexi muito nele, mas já tem algumas considerações para dar pra vocês. Na real, não tava nos meus planos comprar outro celular tão cedo, meu celular ainda tava assim, tranquilo, só a memória que tava quase enchendo, aí tava começando a bater um desespero, mas o celular em si ainda tava pegando tudo normalmente. Só que o celular da minha irmã parou de funcionar, a bateria começou a ficar muito ruim, e aí os meus pais sugeriram eu pegar um novo e deixar o meu pra ela. Como eu já tava querendo investir numa câmera aqui pro canal, eu achei que dava pra juntar o útil ao agradável e pegar um celular novo que tivesse uma câmera melhor também, e já usar aqui pro canal e pra mim, né, na vida, como um celular. Eu tava com um pouquinho de medo dele ser um pouco grande, mas não, gente, o tamanho dele é muito, muito parecido com o iPhone 8 Plus. Eu não sei se é exatamente o mesmo tamanho, mas, gente, é idêntico. É muito parecido, eu tava achando que era maior, mas é muito, muito parecido. E o peso também, eu tô achando
funciona, tipo assim, a mesma coisa, eu não tô sentindo muita diferença nessa questão. Como eu falei, né, eu ainda não mexi muito nele, mas eu achei bem fácil não ter o botão aqui, eu achei que ia demorar bastante pra eu me acostumar, mas até que eu achei fácil, é só você dar uma arrastadinha pra cima que ele vem pra página inicial, então acho que em questão de uma semana eu já tô acostumada. E mesmo que ele tenha o tamanho muito parecido com o iPhone 8 Plus, eu tenho muito a impressão de que ele é mais longo. Eu acho que por ser a tela infinita, né, eu tenho muito essa impressão de que ele é mais longo, dá a impressão de que ele é maior. Então, mesmo que ele seja o tamanho muito parecido com o 8, ele me dá muita impressão de que ele é maior. Olhando, né, mas segurando é a mesma coisa. Sobre o design, como eu falei pra vocês aí no unboxing, me impressionou muito, eu tava com medinho também de não gostar muito, de estranhar as câmeras, mas agora eu já tô assim, apaixonada, tô encantada, tô achando lindo. Inicialmente eu queria pegar o branco, não sei nem se fabricam o iPhone 11 Pro Max branco. Vou deixar aí escrito pra vocês, eu nem sei se eles fabricam, mas inicialmente eu queria o branco. Aí depois, quando eu tava procurando nas lojas, eu vi que todo mundo só tinha ou preto ou verde, e aí eu optei por pegar o preto, então depois eu queria o preto, comecei a ver várias fotos lá no Pinterest das meninas segurando o iPhone 11 Pro Max preto. Comecei super a me encantar pelo preto, então tava nos meus planos pegar o preto. Eu já tava assim, tudo certo pra pegar o preto. Até que a loja, né, que eu ia comprar me falou que eles não tinham mais o preto, que também tinha esgotado e que ele só teria na cor prata, na cor silver, né, que é esse daqui. Mas acabou que eu topei e eu tô apaixonada, gente. Inicialmente eu queria o branco e acabou que eu peguei um quase branco, né, porque ele é um prata, mas ele é um prata bem clarinho, inclusive ele é muito parecido com o iPhone 8 Plus, assim, em questão de cor, ele é praticamente um branco, gente, é sério, é muito, muito parecido. Como eu falei pra vocês também, esse daqui tem 512 GB, o meu 8 Plus ele tinha 256 e tava quase enchendo a minha memória, porque, né, como eu gravo os vídeos aqui do canal, eu tenho vídeos salvos de 9, 10, 15 minutos, e esses vídeos enchem bastante a memória do celular. Eu gosto de ter bastante aplicativo também, porque além de fazer os vídeos aqui pro canal, lá pro Instagram, lá pro TikTok, eu gosto de ter bastantes aplicativos de design também, porque agora eu também tô trabalhando numa clínica aqui da minha cidade, como assistente de marketing deles, então eu produzo conteúdo desse Instagram também. Então eu gosto de ter bastante aplicativo, tô sempre no celular, então pra mim vale muito, muito a pena, porque é com certeza a minha principal ferramenta de trabalho. Sobre a câmera, era o que eu mais estava ansiosa pra ver como que funcionava, né? Porque aqui no 11 Pro Max ele tem as 3 câmeras. Aí tem a câmera normal, a câmera que aproxima e a câmera que deixa de longe, né? Que amplia o ambiente, digamos assim. Gente, é muito louco, sério, eu vou deixar um videozinho aí passando pra vocês de como que é, sério, é muito louco. Eu acho que vai me ajudar muito nos vídeos, nas fotos. Sabe quando você não tem muito espaço pra tirar foto, mas você quer fazer aquela foto de longe pro Instagram, fazer a foto do look? Eu acho que isso daqui vai me ajudar muito, eu já tô muito ansiosa pra tirar muitas fotos e postar lá no meu Instagram, então inclusive já me segue lá, vou deixar aqui o meu arroba, já me segue pra você ver as minhas novas fotos com essa belezinha por lá. Eu achava que essa aproximação e essa câmera de ampliar o ambiente era só pra foto, mas ele é pra vídeo também. Mas de resto, tudo eu já sabia porque eu tinha pesquisado bastante. Eu vi vários vídeos aqui no YouTube de comparação do 11 Pro pro 11 Pro Max, do 11 Mini pro 11 Pro Max. Então eu vi várias comparações pra ver qual que valia mais a pena, tanto em questão do celular em si, quanto em questão de valor, né, gente? Inclusive, pra quem quiser saber, eu paguei 7.200 nesse celular. Então, assim, facada, mas como os meus pais vão comprar o 8 Plus, eu vou pagar só a diferença. Ainda vai ser uns 1.000, mas, né, já dá aí uma melhorada. Eu comprei numa loja virtual aqui da minha cidade, na Leão Importados, vou deixar aqui o arroba pra vocês. Foi assim, o valor mais em conta que eu achei. Os outros lugares era bem mais caro, ele ainda é bem caro, mas foi o valor mais baixo que eu encontrei. Eu acredito que nos outros lugares o valor tá bem mais alto, porque o 11 Pro Max saiu de linha. A Apple não produz mais o 11 Pro Max, então assim, tá nos últimos aí. Então assim, tem poucos aí ainda no mercado. Eu acho que é por isso que o valor dele aumenta bastante nos outros lugares. Outra coisa que eu já percebi na câmera também, pelo menos no vídeo, é que, ó, tô colocando aqui um celular do lado do outro e o iPhone 11 Pro Max, ele deixa o vídeo um pouco mais uniforme, então eu não tô vendo a minha pele dar uma estourada igual tá dando uma estourada aí pra vocês, ó. Ele deixa o meu rosto, ele deixa o vídeo muito mais uniforme. Mas em questão das cores, parece que no 8 Plus eu tenho a impressão de que as cores são mais nítidas, digamos assim. Aqui no 11 Pro Max eu tô percebendo que ele deixa as cores um pouquinho mais pastéis, elas perdem um pouquinho de cor. Não sei, é uma impressão que eu tô tendo aqui agora, preciso testar mais pra poder falar mais. E a mesma coisa na foto. Ele também parece que dá um leve blurzinho na pele, eu acho que no
8 Plus a minha pele fica mais nítida, assim. E aqui no 11 Pro Max parece que a minha pele tá mais lisinha, então ele parece que dá um leve blurzinho na pele. O 11 Pro Max, ele tem o retrato na câmera frontal. Eu amei que agora eu vou conseguir fazer aquelas selfies com o fundo desfocado, igual fazia com a câmera traseira, agora você consegue fazer no retrato. Principalmente porque quando eu tô tirando as minhas fotos sozinha, eu não conseguia tirar no retrato porque era muito complicado eu deixar o celular de costas pra tirar foto. Eu prefiro tirar foto com o celular na selfie mesmo, pra eu conseguir ver ali o que tá acontecendo, principalmente porque eu sou míope, então acho que ter o retrato na câmera frontal vai facilitar muito a minha vida quando eu quiser fazer as fotos com o fundo desfocado. Sobre você mexer no celular, a rapidez de entrar e sair de um aplicativo, eu não percebi muita diferença, mas como eu falei, eu ainda não coloquei as coisas do meu celular aqui, então ainda não dá pra saber totalmente, mas com os aplicativos do iPhone mesmo, eu não senti muita diferença nessa questão. Enfim, essas foram as minhas primeiras impressões, não vou falar muito termos técnicos, porque tem gente que sabe falar muito bem sobre isso aí no YouTube. Eu assisti vários vídeos, tanto de comparações, quanto analisando o iPhone 11 Pro Max em si. Então, eu assisti vários vídeos, eu fiquei rodando o YouTube até escolher o que realmente eu queria, o que realmente ia valer a pena pra mim. E eu escolhi o 11 Pro Max. Eu tô muito feliz, muito encantada, eu já tô apaixonada por ele. Se vocês quiserem mais vídeos contando sobre ele daqui a alguns meses, quando eu já estiver usando, me conta aí nos comentários, me conta o que você achou, qual que você tem vontade de comprar. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode comentar aí também, que eu vou amar ajudar vocês. E já se inscreve nesse canal, porque vai ter vídeo reorganizando a minha tela, vai ter vários vídeos sobre isso. Então, já se inscreve pra você não perder. Mais uma vez, me segue lá no Instagram também pra ver as minhas fotinhas, os meus vídeos com o meu neném novo. E não esquece de deixar um like nesse vídeo se você gostou. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!